coisas que significam para você. Uma paixão, um hobby, uma celebração. Para nós, ele é um momento de encontro e conexão. É onde reconhecemos a importância de celebrar a vida e os laços que nos unem. É no churrasco que reunimos amigos, familiares, comemoramos momentos especiais. E, logicamente, contamos boas histórias e tocamos boa música sertaneja. O churrasco é uma troca de experiências, uma alquimia de sabores. Uma relação entre o homem e o fogo que passa de geração em geração desde os nossos ancestrais. Ele está no nosso DNA. E hoje temos a honra de dizer que o churrasco que a gente sempre fez em casa é o maior evento gastronômico e musical do Brasil. Com mais de 70 edições, o Churrasco on Fire é uma experiência exclusiva que você e seus amigos merecem viver. Sejam muito bem-vindos ao Churrasco on Fire. Cerveja da cor.